O português, bacalhau, bacalhau. Gostou de precioso carvalho, tem coisa a ti, quase. Nos vimos, sé que nos sentimos brutal, y a mí me tiene mal. Y tú sonreías, seguro sabías lo que a los dos nos iba a pasar. Yo sé que tú también sientes lo mismo. Esta es mi forma de decirte hoy, que donde tú me digas voy, hay un lugar. Correr esse viagem. Está maravilhoso. Está a gostar aqui na. É muito gostoso, o sol está muito forte, é muito esquisito. A pessoa cansa-se muito a andar aqui. Atenção agora que isto vai tudo abaixo. Você será louco e tu faz. Nas curvas que nem nenhum caminho me atrapa. Sobre tus alas eu despego meu vuelo. Vuela contigo pegadito, eu quero. Está a correr a tua viagem, estou a gostar. E um beijinho. Muito pouco. Muito pouco? Vamos almoçar agora um arroz. Disseram que tinha um bocadinho de frango. Vão cortar umas costas daquela lagoa que está ali atrás de nós. Não sei se é verdade. Como está a ter a tua experiência aqui nesta ida? Estou a servir de cativeiro. Cativeiro? Cubaia. Cuba? Cubaia? Cubaia. Como está a ser a tua experiência aqui na ilha? Me gusta la ilha de Cuba. Muito caliente e hermosa. Muito carvalho, meu caro. Agora é primeiro. Ah, Cuba livre. Acharam do seu passeio? Muito gostoso. Cláudio, o que é que achou da viagem ali no barco? Muito boa. Bueno, fixe. Fixe? Muito gostoso. Eu vou abandonar a embarcação. Não se conhece isso. Ah, eu acudo. Tengo la sensación de que no vuelves nunca. Tengo en mi mente grabado el momento. Porque te fuiste, se me está ascendiendo. Te pido vuelve, que tú no sabes lo que estoy sufriendo. Ya no me importa parar más el tiempo. Si al despertar te encuentro aquí a mi lado. You bring me back alive.
psicoanalice, que me haga lo que sea mientras tú venga y regrese. Te espero en la casa, la puerta está abierta y siempre lo he estado por si tú regresas. Véndame la vida, un beso me basta para recuperar todo lo que me hace falta. Bring me back alive. Está a gostar do ananás? Muy bueno! Muy bueno! No es historia, ya es historia. Si supieras que me ahoga tanta libertad. My life is over. Bacán. Bring me back alive. Acabamos de almoçar. Como estava a sua refeição? Estava boa? Muito boa. Muito boa? Muito boa, não boa. Estava muito boa. Olá! Olá! Na ceia do homem. BCF. Passa fome, coitado. Um climinha aqui, tudo bem? A comer o uai. Vamos agora tomar um pequeno almoço. Oh, meio-dia e meia, vamos tomar um pequeno almoço. Daí. Aqui não são 7:30 aqui. Da manhã. 39. E é assim a nossa vida de trabalho. Bem, minha irmã acabou de arranjar aqui o namorado. Ela está cheia de vergonha. Mas ela acabou de arranjar aqui o namorado. Não foi nada. Sim. Não. Para ela ficar toda envergonhada. Epá, isso estás depois de ver. Onde é que está o teu namorado?